É muito importante que todo cliente saiba que as madeiras da Macau, seja os decks, os ripados, os forros ou os assoalhos, precisam ser destopados, ou seja, cortados nas suas cabeças antes da instalação. Porque dessa forma, a gente consegue um ângulo de 90 graus e fazer a emenda da maneira correta. Conseguiu perceber? Não? Então vem mais de perto para você ver. Aqui claramente esse trabalho de corte do topo das peças não foi bem feito. E por isso essas emendas de topo ficaram prejudicadas. E isso pode incomodar muito pessoas mais detalhistas e perfeccionistas. Mas de longe isso se torna imperceptível, porque a beleza da madeira sobrepõe e muito esses pequenos detalhes. Mas preste atenção, que agora eu vou te ensinar a maneira correta de se fazer para não passar por esse problema. A máquina que é utilizada para fazer esse corte é essa aqui. Vou mostrar para vocês como ela funciona. Você coloca a peça aqui e, ajeitado no seu paralelo, você vai. Dessa forma, a peça já está com encaixe 90 graus, pronta para ser emendada na sua instalação, seja num deck, num forro, qualquer outro revestimento de madeira natural.